Sempre que eu faço um vídeo, eu costumo colocar uma introdução para não ficar naquela mesmice de sempre. E como eu vou falar de bolo, eu queria falar de aniversário. Esse aí é o meu amigo Jignu. Ele mora no Paquistão. Marcus, you are really my good friend. I never ever forget you. E eu conheci ele há muitos anos atrás, quando eu estava passando por uma doença muito difícil. Eu passei por uma cirurgia muito grande. E ele e a família dele me deram apoio. And I am very happy because you had defeated to your disease, and that is very good thing. Do outro lado do mundo, através de uma câmera de webcam, eu conheci essa família pela internet. Eles oraram muito por mim, me deram muita força, muitas palavras de apoio. E uma coisa que me surpreendeu, era dia do meu aniversário. E o primeiro trabalho dele, ele pegou o primeiro salário, comprou um bolo, comprou um refrigerante, chamou toda a família dele e ficou esperando eu entrar na minha internet. E eles cantaram parabéns para mim do outro lado do mundo. E eu me senti muito emocionado. Foi assim uma coisa que me marcou bastante na época. E até hoje nós temos amizade. Hoje eu já não converso tanto com ele, mas de vez em quando a gente se fala. E bolo não é só para aniversário. A gente pode comer bolo todos os dias, mas esse para mim foi um momento especial. E eu tô falando sobre bolo porque a promoção a seguir é da Casa de Bolos. Promoção Bolo da Sorte, da Casa de Bolos. Bolos caseiros feitos com carinho. São mais de 9 mil prêmios. Você gira a roleta premiada e fica sabendo se ganhou na hora. Como participar? Compre dois bolos nas lojas e quiosques Casa de Bolos. Cadastre o cupom no site ou pelo WhatsApp. DDD 11 98 865 8651. Gire a roleta premiada. Concorra a mais de 9 mil prêmios. No primeiro sorteio, dia 26 de fevereiro, uma Smart TV 50 polegadas. No segundo sorteio, um refrigerador, dia 30 de março. E no terceiro sorteio, dia 27 de abril, um ar-condicionado. Roleta premiada. Ganhe na hora. Girar a roleta. Como eu ainda não comprei, eu não tenho roleta para girar. Aguardo os ganhadores. Dúvidas frequentes. Quem pode participar da promoção? Maiores de 12 anos. Qualquer produto da Casa de Bolos é válido para participar da promoção? Os produtos participantes são todos os bolos do cardápio, inclusive o bolo caseiro no pote. Não entram nessa promoção para fins de recebimento de cupom. Coberturas, velas, alvo, embalagens e bolo bag. Posso acumular compras em produtos distintos? Não. Se você comprar um bolo apenas, você não pode somar cupons para poder participar da promoção. Tem que comprar dois bolos na mesma compra. Quantas vezes eu posso participar? Você pode participar até o limite de 20 vezes e obter 20 números da sorte. Quais prêmios serão entregues? Na roleta premiada, ó, são 20 cafeteiras, 20 air fryers, 20 assinaturas de um ano Globoplay Disney, 10 assinaturas de um ano de Spotify Premium e 8.900 mini bolos de R$ 8. Os prêmios da roleta premiada serão distribuídos ao longo de todo o período da promoção. Já os sorteios possuem três datas específicas. No primeiro sorteio serão duas geladeiras, duas Smart TVs e cinco ar-condicionados. Período de cadastro de 9 de fevereiro a 23 de fevereiro. No segundo sorteio, dois iPhones 12, duas geladeiras, duas Smart TV 50 polegadas e cinco ar-condicionados. O período de cadastro é do dia 24 de fevereiro a 27 de março.
E o terceiro sorteio: 3 iPhones 12, 4 geladeiras, 4 Smart TVs. E o período de participação do dia 28 de março até 24 de abril. Meus números da sorte valem para todos os sorteios? Os números da sorte recebidos pelos participantes serão válidos para todos os sorteios que ocorrerem em data subsequente à data de sua geração. Então vale a pena participar. É a dica que a gente sempre dá aqui no canal. No início, porque você comprando no início, você concorre a todos os sorteios. Onde serão divulgados os ganhadores? No website da campanha www.casadebolos.com.br/bolo da sorte. Mas não se preocupa não, se você não ficar atento ao site, a Casa de Bolos Franquia entrará em contato com o participante contemplado por telefone ou e-mail. Ganhei um mini bolo. Como irei retirar o prêmio? Posso receber em dinheiro? Não, os mini bolos serão entregues aos ganhadores sem nenhum ônus na mesma loja participante em que o cliente efetuou a compra, que resultou no número da sorte premiado. O prêmio é pessoal e intransferível, não podendo ser convertido total ou parcialmente em dinheiro. E eu posso completar o valor do mini bolo de R$ 8 com mais 10 e pegar outro bolo no valor de R$ 18? Não. O prêmio não poderá ser trocado, alterado, complementado ou substituído por outro prêmio. Com quem eu devo falar em caso de dúvidas, reclamações ou sugestões? Dúvidas poderão ser enviadas através de abertura de ticket diretamente no website da promoção ou encaminhados para o e-mail bolodassorte@casadebolos.com.br. Para aquele cafezinho da tarde, ou de repente o café da manhã, vale muito a pena comprar um bolo, não é não? E eu sou cliente da Casa de Bolos. Daqui a pouco eu tô indo lá para comprar o meu bolo e participar da promoção. Beleza? Mais uma dica do canal Caçadores de Promoções. Essa é mais uma promoção que a gente divulga aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho para estar recebendo as nossas notificações. Dá um like nesse vídeo e ajuda o nosso canal a crescer e compartilha com os amigos, que você vai estar ajudando a gente. Beleza? Um forte abraço para todo mundo e muito boa sorte para quem for participar.